Um pedido de socorro é enviado ao programa Amazonas Diário, um problema que já deveria ter sido resolvido. Como é que dá? Eu preciso, mano. Me ajuda aí, tô precisando, tô doente, tô nessa situação que me encontro. Muito. Já tá com dois meses que eu espero esse exame pelo SUS e nada de sair. Eu fico ligando, fico ligando. Nunca que sai esse exame. A imagem é forte. Após enviar o vídeo à produção, fomos até ele e de cara logo vemos uma cena que no mínimo podemos dizer que é desconfortante. Imagina para quem convive todos os dias com essa bolsa de colostomia colada ao corpo. Valdeilson Frazão Farias, 48 anos. Um homem trabalhador, comerciante, agricultor, mas hoje tudo isso ficou para trás. E revela como todo esse problema começou. Estava trabalhando no meu terreno ali, aí eu, numa escorregada, aí eu cheguei, almocei, aí fui fazer minha necessidade e não podia. Aí começou. Eu fui, liguei para o hospital, mandar uma ambulância. Se fosse depender de ambulância, Deus me livre, eu tinha morrido. Aí fui para o 28 de agosto, aí chegando no 28 de agosto, às pressas. Aí já fui para a cirurgia. Já fui, entrei umas 7 horas, saí umas 8 horas, saí umas 2h30 da manhã, já com isso. Aí já saiu com a bolsa? Já saí com a bolsa. Aí foi, aí passei 12 dias lá. Tava aí, trabalhando. Isso, trabalhando, que eu sou um cara de. E um dia o senhor tava. Num dia o senhor tava trabalhando, no outro o senhor já estava. Isso. Com uma bolsa de colostomia. Colostomia. Aí eu me achei numa situação dessa, meu Deus. Mas eu creio que eu vou ficar bom, em nome de Jesus. Já passei, enfrentei muita luta com isso, já esteve no hospital. E meus exames eu realizei. E só esse aí que travou o negócio. Mas o que, que eles alegam? Porque não estão atendendo outros não, tipos de... Não, eles alegam porque esse exame é demorado muito. Ah, porque só tem um médico, é isso? Só que tem eles... um médico, só tem um médico. Só tem um médico. Eu digo, mas meu Deus, eu digo, só tem um médico. E isso eu acho muito... É uma vergonha para o Estado, é uma vergonha. Dizer que só tem um médico, um exame é uma coisa tão pequena, pô. Grande é o nosso Deus. Aí cai de um exame, meu Deus, que custa de 400 a 600 reais particular. Né? Será que o SUS não tem possibilidade de coisar um exame desse? Eu só digo mesmo que eu estou coisando, que eu sou um cara trabalhador. Sou um cara trabalhador. Porque eu não posso trabalhar. Eu não gosto de estar na... Se eu fosse até pedir, eu conseguia 600 reais. Mas eu não gosto disso. Mas hoje está impossibilitado de fazer qualquer atividade devido ao problema de saúde. Seu Valdeilson foi acometido de um problema intestinal, o qual ficou internado 11 dias no 28 de agosto, onde fez a primeira cirurgia. Depois, a segunda, no Adriano Jorge, para retirar um cisto. E agora, após 1 ano e 7 meses, ele aguarda por outra cirurgia para voltar ao normal. Mas antes, ele precisa fazer um exame, uma retognudoscopia flexível. E já aguarda há 2 meses. Segundo ele, na rede pública, existe apenas um médico que realiza o procedimento, que é urgente. É uma vergonha uma rede SUS, tão rico que é. Tá pobre de médico. Meu Deus. E eu tô nessa situação porque eu não tô trabalhando. Senão já tinha pago esse exame. Custa de 400 a 600 reais. Na clínica particular. E agora eu clamo pelo alguém que tem temor pelo ser humano. Seu médico que está escutando nesse programa de muita audiência, eu clamo, ajuda o próximo, alguém que puder me ajudar. Eu estou com precisando desse exame, alguém que está assistindo. Não é tanto eu, como outras pessoas que esperam, tanto eu, por exame, né? Eu falo por tudo, tá? É isso aí que eu clamo pela justiça da terra.
A justiça, eu clamo pela justiça. Faça alguma coisa, porque tem muita gente sofrendo. O cidadão que assumiu disse que ia encurtar a fila da cirurgia. E encariosamente o preço. Olha para essas pessoas. Não estou falando por mim e por outras pessoas. Está entendendo? Eu não quero. Eu só quero isso, eu quero trabalhar. Seu Valdeir, antes o senhor tinha uma vida normal, né? Isso, tinha. Antes desse seu problema aí. Isso, era bom. Como é que o senhor se sente hoje? Todos os dias nessa cadeira, não podendo exercer suas atividades? Eu passo mal demais, eu fico olhando essa mulher, eu vivo às custas dessa mulher. Eu preciso de uma ajuda que, financeiramente também, porque eu não posso carregar um peso, não posso... Aí muitas eu fico pensando nisso. Ou eu era normal, ou não era assim não. Eu não nasci assim. É isso que eu tenho de dizer. E essa bolsa de colostomia agora, há 1 ano e 7 meses, que ela lhe acompanha. Isso. É isso aí que aconteceu na minha vida. Isso pode acontecer na vida de qualquer ser humano. Desse jeito. E eu creio em nome de Jesus que vai ser realizada essa cirurgia. Só quando eu for com esse exame, retornar ao médico, levar o retorno, né? Aí que vai falar isso é o médico. Se ele vai marcar a cirurgia, eu não sei o que, é que vai precisar mais. Aí eu tenho de retornar com o médico. Tá entendendo? Entendi. Aí ele que vai dizer, que vai esperar, vai ter alguma coisa, ou já vai marcar a cirurgia. Se marcar a cirurgia, é uma benção, né? Que eu volto normal, eu creio em nome de Jesus. Aí eu vou passar mais uns tempos recuperando. Aí eu preciso de ajuda do ser humano que se dói pelo outro, né? É dessa forma. A bolsa de colostomia faz parte da vida de Valdeir. E ainda passa muito mal. Incha minha barriga, não posso andar muito, nem estar sentado muito. Porque é desse jeito que eu fico. Aí eu passo mal, eu fico ruim, isso não... Isso aqui é muito, muito, é muito estressante isso. Isso é muito forte. E isso me agonia demais. Aí eu peço carinhosamente, me ajude. Porque isso é muito ruim na vida do ser humano. Tá entendendo? Eu não gosto. Não é meu, mas eu quero que eu vou voltar ao normal em nome de Jesus. Eu profetizo. Eu vou voltar com o médico, eu creio que ele pode marcar até a cirurgia, que está dependendo desse exame. Aí como eu fui lá ontem, ainda vai começar final de abril, agendar ainda o exame. Para com isso, mano, que isso tá comigo, mano. Isso é um problema sério, isso aqui é prioridade, mano. Para com isso, final de abril. Para agendar ainda, não é nem para fazer. Meu Deus, eu não tenho prioridade. O cara tá vendo. A pessoa não tem o dó no seu próximo. Não tem. Um dó pelo seu próximo. Tá vendo que é uma prioridade. Final de abril ainda, para marcar o exame. Meu Deus. É forte a cena, é forte. Né? Eu creio que eu vou fazer esse exame e vou voltar no retorno com o médico e ele vai marcar minha cirurgia, eu creio. Na residência vivem 5 pessoas. Com a ajuda da esposa, ele tenta superar os desafios. O medo é grande de sair para qualquer lugar, pois teme que a bolsa de colostomia caia no chão. Um exame é o que distancia seu Valdeir a voltar a ter a sua vida normal. Mas se esperar pelo Estado, a demora será ainda maior.